E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alpe Medusa com adesivo dourado do Fallen no Skull. Totalizando mais de 70 mil reais em skins. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Essa daqui que a gente ganhou, eu vou até vender ela já, porque ela não tá mais disponível, essa daqui de 1000 e pouco. Tá dando opção de pegar outra coisa. Mas essa M9 Bayonetta, eu tô querendo muito ela. Ela simplesmente tem duas teias no playside, double teias, float 012, minimal era. Essa faca é surreal de linda. Presentinho, Saulão, e que Deus abençoe a vida do moleque, dê tudo em dobro pra ele. Caralho, olha o adesivinho do Sex. Ah, eu vou aceitar, não quero nem saber. Agora. Mano, vamos ver se essa é a faca. Vou usar o Discord aqui. Não é ela, mano! Pô, eu tô querendo muito. Eu vou devolver e vou solicitar de novo. Até vinha que eu tô querendo. Eu quero esta. Veio essa daqui, ó, de 014. Eu não quero a 014, eu quero a 012. Essa. Bom, o que dá pra gente tentar pegar aqui na casa dos 350 doll pra vocês, manos? Pô, um sorteiozinho de uma Imperial Plague é bem legal, né? Num sorteio diário aí. Então paga. Bora. Obrigado pelo sub, Quinhos Fuga. X-Ray por 350 doll. É que essa AK aqui, ela vai vir veterana de guerra e ela não é... A liquidez dessa AK é uma liquidez muito baixa. Inclusive, eu não recomendo vocês pegarem ela, tá? É uma liquidez quase nula, sendo bem sincero. Cupom sonho, meu lindo. Ai. Cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Você ainda participa do sorteio mensal. E sorteios diários. Sorteio mensal esse, simplesmente de uma Medusa e 10 facas Doppler e uma Blue Fósforo. Butterfly, M9, Bayonetta, Karambi, Talon. Tá um sorteio surreal esse mês, né? Mas vamos tentar pegar essa luvinha aqui, hein? Bora. Já foram 18 tiros? São 19 agora. Ah, despiroquei. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá lá! Mano, se você for parar pra pensar, foram 33 tiros de 10 dólares pra pagar uma skin de 343. 33 ou 34. Só que se você parar pra pensar que tem um cupom de 40% de bônus, foi 40% de lucro. Porque você não precisa ter 330 pra... Tá ligado? Pra dar 33 tiros. Sgol.net. Pra quem viu os stories lá, viu que eu ganhei uma faca fade hoje, só que eu tô solicitando até vir uma boa. Ela não tá mais disponível. Eu tô naquela incógnita. Se eu deixo ela aqui até aparecer alguma, ou se eu troco por alguma outra parada. Não, eu já tô com a Flip Fade. Na minha coleção Fade, eu já tenho a Flip, eu já tenho a Ursus. Uma que eu não tenho ainda é a Paracord. Eu não tenho a Paracord Fade ainda. Nem a Survival. Eu não tenho nenhuma dessas duas. Eu tô querendo fazer uma coleção pesada de Fade, né? Pega a Butterfly Crimson Web. Ah, mas essa Butterfly Crimson Web aqui, eu acho que vai vir bem desgastada ao fio de teste. Não vai vir... Foda que o CSGONET libera umas opções muito foda. É tipo assim, sabe quando chega a sua mãe com a caixa de bombom, abre na tua frente e fala, escolhe um. Tipo, você só pode pegar um. Fudeu, né? Que eu não quero só um, eu quero todos. A Bayonetta Marble Fade é legal. Vamos dar uma olhada se existe o mundo de vir uma Fire and Ice. Inclusive, eu vou dar a ideia pro gringo criar... A Marble Fade Mini. Já tem a Doppler, já tem a Fade. Tem que ter a Marble Fade Mini. Nossa, tem muitas opções aqui, velho. Qual a chance de vir justo aqui, nós tá querendo? Ó, a maioria das Marble Fade vai vir Tricolor mesmo. A Tricolor é ruim? A Tricolor não é ruim. Mas é que nós tá querendo uma Fire and Ice ou uma Fake Fire and Ice. O que eu tô querendo, na real, uma Fake Fire and Ice ou uma Fire and Ice. A maioria vai vir Tricolor. Tricolor é o quê? É vermelho, amarelo e azul.
É o padrão da baioneta. É feio? Não é feio, mas é que eu tô em busca de uma FFI, Fake Fire and Ice, ou a Fire and Ice. Vamos lá, guys. Eu vou pegar essa Imperial Blade pra vocês e vou à caça da M9 com duas teias. Depois que a gente pegar essa Imperial Blade, a gente vai tentar pegar essa daqui, que é o que a gente tá querendo. Imperial Blade. Aí, ó, tá vendo? Por que essa opção não está disponível? Tá vendo? Pra mim aqui... Ó. É que eu adicionei por cartão de crédito, porque o meu PayPal bugou. Meu PayPal bugou. Aí eu adicionei por cartão de crédito. Aí deu isso aí, ó. Ó, clã, chegou aqui, então, a luva Imperial Blade, que a gente vai sortear em breve pra vocês aí também. R$2.270, a mais barata na Steam atualmente. Vamos dar uma olhada nela lá dentro do CS2 e vamos solicitar de novo essa... Ah! Eu tô querendo você, Crimson Web. Deixa eu ver se tem outra aqui. É 2009. Pô, vou tentar pegar essa de 2009, qualquer coisa eu vendo a outra. Bora, vamos atrás dela, pô. $30, pega essa porra, 1%. Ah, eu confio. Foi. Vamos! Tá bom pra caralho, que se foda! Deixa aí, depois nós pega. Depois nós pega, depois nós pega. Ó, clã. Tome. Louco quem não quiser ganhar uma dessa, né? Louco quem não quiser ganhar uma dessa. Tá maluco então, clã? É isso, agora a gente vai ficar solicitando a baioneta lá até vir essa com duas teias no playside. Se Deus quiser, essa que a gente pegou com $30 vai ser a da teia. E nós tá querendo as duas teias no playside com 0.12 de float. Essa é a faca Dream. Olha isso aqui, velho. Essas duas teias no playside tem muito seu charme, tá ligado? É uma faca absurda de maravilhosa. E é ela que eu tô buscando. É ela que eu tô buscando. É isso, meus lindos. Quem tá assistindo no YouTube esse vídeo, deixa o like aí. E, pô, participa dos sorteios diários. Ah, olha essa faquinha que eu comprei na Dash. 100% fade. Vou sortear pra vocês também. Ai, Saulo, mas é uma Gucci. Foda-se que é uma Gucci. 100% fade. Lindíssima. Não tem como. Tá maluco. Vou sortear pra vocês essa faca também. É, naquele jeitão. CSGO.net, cupom SONHO, 40% de bônus no seu depósito.